Estados, eles vêm se acabando, assim, e ter esse evento tão grandioso é muito importante para as quadrilhas e para as pessoas que amam, né, em fazer quadrilha, em viver quadrilha. O SESC, super parceiro das quadrilhas, recebendo super bem todas as quadrilhas que vêm fora do estado. E eu só tenho que agradecer a todo o festival e parabenizar a parceria do SESC com a Rede Globo Nordeste. O SESC proporciona um espaço muito legal para a gente se associar, participar, rever amigos, né, de outros lugares, que a gente só consegue ver nesse período de São João, amigos de outros estados, de outras cidades. Então, local muito legal, eu particularmente gostei muito. A estrutura é excelente. Eu sempre digo que o SESC de Goiânia é um dos melhores SESC que eu conheço. Estou muito feliz por estar aqui, num momento muito diferente, onde a gente resgata uma cultura diversificada, onde as pessoas aqui, elas têm, apesar de ter uma diversidade de grupos, nós temos assim harmonia, harmonia no espaço, organização e beleza. Mais as famílias para cá, com as crianças para brincar nos parques, com a cultura, né? A divulgação da cultura, com as bandas regionais que vêm tocar aqui também, é muito importante para Goiânia, para nós que moramos aqui na cidade. Fica muito feliz. Pra gente isso aqui é um presente, é uma premiação de todo o trabalho, de meses, noites mal dormidas, reuniões, debates, discussões, obstáculos superados e vencidos. Mas hoje estamos aqui representando o estado com muito amor no coração e muita gratidão pelo povo cearense, os folcloristas, os entendedores do movimento junino do estado do Ceará confiar tanto na gente pra gente poder representar o nosso estado hoje aqui. Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. E quem quiser aprender, é favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Que baião, baião, pois que baião, baião, pois que baião. Eu já dancei, balancei, chamego, samba e xerém, mas o baião tem o quê que as outras danças
não tem. Quem quiser só dizer, pois eu com satisfação vou dançar cantando o baião. Pois que baião, pois que baião, pois que baião.